Conexão Itajubá recebe aqui, nas ondas da Panorama, o vice-reitor da FEP, Centro Universitário, escritor, coordenador do curso de farmácia, de fisioterapia, meu amigo Luiz Henrique Salles. Luiz Henrique, prazer recebê-lo, bom dia. Ô, Otávio, bom dia, uma satisfação poder retornar aqui mais uma vez. Fisioterapia na pandemia está ganhando notoriedade, está se destacando não só pela mídia, como também por salvar vidas. E eu gostaria, Luiz, que você começasse falando um pouquinho sobre essa importância da fisioterapia na recuperação, principalmente considerando o ataque que a Covid provoca aos pulmões. Ok, Otávio. Na verdade, é o sistema mais acometido, né? É a principal via de transmissão também do vírus, é o contato respiratório, né? As gotículas de via aérea. Na verdade, nós começamos o ano passado, por volta ali de fevereiro, março, com essa grande necessidade e importância da fisioterapia respiratória no manejo desses pacientes hospitalizados, né? Então, tanto na parte de ventilação mecânica, né, de suporte ventilatório, quanto nas técnicas, né, que a fisioterapia utiliza para higiene brônquica, para expansão pulmonar, ventilação não invasiva. Então, nós tivemos uma grande atuação nesse começo. Só que, como o processo perdurou, né, o coronavírus está aí há mais de ano, né, com essa situação toda, essa mudança de paradigmas que a gente tem, a gente começou a ter, felizmente, apesar do nosso número de mortos, né, no país ser muito elevado, felizmente o número de pessoas que se recuperam é bem maior, né? Só que essas pessoas que se recuperam, dependendo do quanto o pulmão foi acometido ao longo dessa manifestação patológica, né, ou seja, da manifestação da doença, esse indivíduo ele sai com alguma sequela, né? Ou seja, com alguma disfunção permanente que vai precisar da fisioterapia, vamos dizer assim, no pós-Covid, né? Então isso já desde o ano passado, né, foram discutidas muitas possibilidades de atuação do fisioterapeuta pós-Covid. E hoje a gente está, da fisioterapia respiratória, é claro, e hoje a gente já está vendo que a doença, o paciente que fica acamado, né, hospitalizado por muito tempo, ele também tem disfunção de sistema músculo-esquelético, né? E alguns pacientes têm apresentado sequela neurológica no pós-Covid. Então, a área que era, teoricamente, de fisioterapia respiratória, de fisioterapia intensiva, agora está ganhando um espaço também na fisioterapia neurofuncional, né? Na fisioterapia músculo-esquelética, traumato-ortopédica, com esses pacientes que se recuperaram até então da Covid-19, né? E nós continuamos também com os pacientes de ambulatório no pós-Covid de doenças respiratórias. Muitos pacientes saem do hospital, sim, de alta, mas com oxigênio domiciliar, ainda vai finalizar esse processo de recuperação em casa. Então, esse atendimento do fisioterapeuta também, home care, acaba sendo, vamos dizer assim, não só um nicho de mercado, mas uma importante atuação, né, assistencial do profissional. Quer dizer, então, a fisioterapia, vamos falar da respiratória, okay, né? Porque as outras ainda estão em estudo, as outras são realidades que vão surgindo de acordo com a permanência da Covid, né? Na verdade, é a demanda, né? É a sequela da doença, ou seja, uhum, na verdade, elas já existem, até como você colocou aí, já consolidadas, mas dependendo do que for acometido, precisa de um profissional especialista de outra área que não seja especificamente de fisioterapia respiratória. Certo, certo. Mas na eu lembro que uma das preocupações que as pessoas tinham, já desde o início da pandemia, era exatamente a questão respiratória, né? Principalmente para o pessoal que tinha, você via que tinha obesidade, né? E se perguntava, já fez a fisioterapia respiratória para ver se está tudo bem? Uhum. Porque principalmente quem tem problema de obesidade, sedentarismo, você vê que sai da Covid com dificuldade para respirar. A capacidade, né, cardiopulmonar, mas principalmente capacidade pulmonar, né, esses volumes de reserva que a gente costuma ter no sistema respiratório, o indivíduo que é sedentário, ele tem menor quantidade. Então, teoricamente, é um pulmão mais suscetível, né, a manifestações graves da doença. Isso realmente é uma verdade, né? Mas a gente tem, assim, fisioterapias que podem
técnicas de fisioterapia que podem tranquilamente aumentar essa expansibilidade, mas nós não temos uma técnica de fisioterapia que seja preventiva, né? O Covid, ele não tem tratamento preventivo, né? Ele só tem tratamento de intervenção no momento que a pessoa é diagnosticada com a doença, né? Mas a gente tem como melhorar a capacidade pulmonar, né? A capacidade ventilatória das pessoas com técnicas de fisioterapia, né? As pessoas, né? Não pacientes, as pessoas que ainda não tiveram a Covid, né? Que tem, a gente faz um exame, né? De avaliação da capacidade do volume pulmonar. Se estiver abaixo, dá para tentar expandir, né? Antes mesmo de ser infectado. Nesse sentido de ajudar a respiração, os fisioterapeutas, eles têm sido empregados nas UTIs para ajudar o pessoal que está... A demanda é muito grande, né, Otávio? Na UTI também. Né? E aí, assim, os profissionais, eles também têm uma capacidade, vamos dizer assim, de esgotamento físico, mental, né? Então, muitos profissionais, eles não suportaram o tempo, esse tempo todo que perdurou aí mais de ano de atuação. Então, isso fez com que a rotatividade para esse tipo de profissional, ela aumentou muito. Aumentou muito ao ponto da gente não ter especialista suficiente, né, para atuar dentro da área de fisioterapia respiratória. Mesmo sendo a especialidade, né, uma das mais, com o maior número de profissionais especialistas na fisioterapia respiratória, mas mesmo assim chegou um determinado momento que a gente não tinha profissional capacitado, ou seja, especialista em fisioterapia respiratória para trabalhar. Então está precisando. Não, sempre. Agora, o que que a FEP pode fazer para dar esse suporte aqui na região de fisioterapeutas especializados, Luiz? Nós fizemos alguns treinamentos nesse período de pandemia, né, com alguns profissionais que adentraram os sistemas de saúde aí para ajudar no suporte dos pacientes com Covid, e a partir dessa necessidade a gente identificou que nós precisamos capacitar mais profissionais, porque o Covid, ele não vai passar tão rápido, né? Nós precisamos ter mais profissionais especialistas em fisioterapia respiratória, pensando num suporte, num manejo adequado desses pacientes, tanto durante o processo, né, de hospitalização, quanto no processo de recuperação da doença. E aí, a FEP, fez o treinamento, mas vai rolar curso? Não, vai rolar. Então, pensando nisso, a gente fez esse levantamento dessa necessidade e particularmente... essa identificação foi feita por mim, acompanhando os fisioterapeutas dentro desse sistema todo, né, de atuação, e a partir daí a gente vai divulgar, vamos oferecer um curso de pós-graduação em fisioterapia respiratória e terapia intensiva, né, com modelo de aulas práticas, com modelos de tempo de assistência diretamente ao paciente, né, hospitalizado, em ventilação mecânica, e dentro desse aspecto a gente tende a capacitar um número maior de profissionais que possam sim facilitar o processo de recuperação desses nossos pacientes, né, tanto os que precisam do manejo quanto os que estão no pós-Covid, ou seja, no processo de recuperação da doença. Então a FEP achou por bem, né, treinar essas pessoas, porque muitos desses cursos a gente só tem, né, em cidades distantes daqui. Nós achamos por bem, nós temos muitos profissionais que adentraram ao sistema de saúde sem estar capacitado, mas precisariam de um suporte. Então, a partir daí, a gente, né, a FEP identificou essa necessidade e está oferecendo esse curso de pós-graduação em fisioterapia respiratória e terapia intensiva. Terapia intensiva. Ô Luiz, você já colocou pós-graduação, então a pessoa é um curso específico para profissionais de fisioterapia? Sim, já formados? Exatamente, exclusivo para fisioterapeutas, né, que pretendem então melhorar, aprimorar a especialidade de fisioterapia respiratória, os conteúdos dessa especialidade. Então é somente para fisioterapeutas mesmo. Olha, aqui tem uma pergunta, ó. Bom dia, tive Covid ano passado, fiz tratamento em casa, porém, sinto bastante falta de ar depois disso. Esse internauta, obrigado pela pergunta, ouvinte, ele é uma pessoa indicada para uma fisioterapia pulmonar? Sem sombra de dúvida, né? Provavelmente capacidade pulmonar ainda reduzida, né? Ventilação, porque a Covid, ela tem uma característica, né, mista,
tanto de processo obstrutivo quanto de fibrose no pulmão. Então, entre aspas, assim, para ficar bem claro, é um processo de cicatrização. Acontece um endurecimento desse tecido que tem que ser elástico. E isso a gente consegue evoluir bem no processo de reabilitação pulmonar. Então, eu sugiro ao internauta que procure lá a nossa clínica escola, na Santa Casa, né? De Misericórdia, e deixe lá a solicitação para fazer a fisioterapia respiratória. Hoje a nossa maior demanda é essa, de pacientes. E ele já pergunta aqui. Dentro de processo de recuperação de Covid. E ele já pergunta aqui: inalação resolve? Depende muito do que vem. Não, para aumentar o volume pulmonar, não, né? A não ser que ele tenha alguma outra doença respiratória associada, né? Alérgica, com o nariz entupido, asma, né? Etc. e tal. Aí pode ser que algumas drogas inalatórias, elas ajudem sim esse processo. Mas a expansão pulmonar mesmo, ela precisa ser feita de forma mecânica, por meio de técnicas específicas aí, ou de ventilação, né, de suporte ventilatório, ou de fisioterapia respiratória. Ô Luiz, esse curso de fisioterapia intensiva e tratamento respiratório, terapia respiratória, ele dura quanto tempo? 17 meses, Otávio. É um ano e meio. Quase um ano e meio, né? Quase um ano e meio. Aulas são que dia da semana? É sempre aos sábados, né? Quinzenais aos sábados, essa é a nossa programação. Mas as aulas práticas que os alunos vão passar, o treinamento em serviço que eles vão passar, ocorrerá, né, ao longo desse um ano e meio, em dias comuns de semana, né? Segunda a sexta-feira. Então, o curso ele vai oferecer um tipo de... um conteúdo específico de treinamento em serviço. E o início está programado para quando? Para o mês de maio. Maio agora, já? Porque nós achamos que não podemos esperar mais, na verdade. Claro. Né? As inscrições já estão abertas, Luiz? As inscrições estarão abertas a partir de segunda-feira. Agora? No departamento nosso de pós-graduação, né, extensão, coordenado lá pelo professor João, e a nossa secretária é a Luana. Então, bastante gente, a gente começou a divulgar essa semana, na terça-feira, e já teve bastante procura, já pessoal interessado em querer fazer, e aí a gente vai já aceitar as inscrições a partir da próxima semana. Da próxima, já inscreve semana que vem. Exato, a partir da semana que maio... vem, né? Maio agora, a gente tende a começar. Quem quiser mais informação, quando é que... Isso, aí tem que fazer contato direto lá com a pós-graduação, né? No 36298400, pedir para transferir para o setor de pós-graduação. No site da FEP já tem alguma coisa? No site ainda não. Está bem recente, né? Mesmo. Na verdade, foi terça-feira que a gente lançou. Uhum. Então nós estamos com menos de 48 horas. Lançamos até uma ideia de vem aí, né? E a partir de segunda, todas essas informações estarão disponíveis lá, conteúdo, o que, que vai ter aula, o que não vai. E o mais importante, né? Hoje não é mais obrigatório nos cursos de pós-graduação o trabalho de conclusão de curso. O famoso, né? Famoso TCC. Então, o nosso curso já vai nesse modelo novo, também sem a obrigatoriedade do TCC. Legal. Então, olha, o Luiz, ó, parabéns, né? Que eu sei que tem ideia sua aí de oferecer, ajudar a todas as clínicas, hospitais aqui da nossa, não só de Itajubá, como da região, nesse trabalho. Inclusive, vocês também estão trabalhando dentro do hospital escola, do Hospital de Clínicas de Itajubá, isso, né? Isso, no Hospital de Clínicas a gente teve um contato, né, do Dr. Rodolfo, e a FEP identificou que era uma necessidade, que poderia sim ajudar. E nessa situação de crise é que a gente vê, não é, o quanto que realmente a FEP faz pela sociedade. Eu acho que esse é o mais importante. A comunidade precisa desse suporte, e a instituição identificou que era necessário. E hoje a gente também está lá fazendo parte desse seleto grupo do Hospital de Clínicas de Itajubá. O internauta está agradecendo, muito bem explicado. Vou procurar sim o fisioterapeuta, pois sinto bastante falta de ar. Parabéns a vocês pelo programa aí. Sim, e com certeza melhora, isso é mais do que provado. Muitos pacientes chegam lá com uso de oxigênio contínuo, né? Depois passam só para oxigênio noturno, e hoje já estão sem oxigênio, ou seja, sem a necessidade da dependência do oxigênio. E esse é o processo que a fisioterapia respiratória intervém diretamente nessa recuperação de pacientes que ficam sim com uma disfunção, né? O comprometimento pulmonar, ele acaba sendo, na maioria dos casos, extenso nos pacientes. O Luiz, eu queria que você levasse aí meus parabéns aí
toda a equipe de instrutores, de professores na área, principalmente da sua área de fisioterapia na FEP, estão lá na frente de combate aos alunos e ex-alunos que estão aí lutando para salvar essas vidas dessa agonia que não passa. E a FEP especial pela ideia, essa iniciativa de lançar essa ajuda à área de saúde, oferecendo treinamento, curso, para capacitação para os profissionais para entrar nessa área que está sendo crítica, né? Sim, sim. E a gente acredita que vai perdurar, viu, Otávio? Com certeza. Por um tempo, né? E a nossa grande angústia é essa, vai passar, mas todo mundo quer uma data e a gente não tem a data de quando vai passar, né? O importante não é se a data vai chegar brevemente, né, ou muito distante de nós. O importante é que a maioria das pessoas se recuperem e tentem, sim, ao longo do tempo, voltar a uma vida próximo do que tinham, com capacidade, qualidade de vida. É isso que a gente quer. Eu gostaria também de agradecer esses profissionais, todos que trabalham comigo, né? Eu digo que eu sou muito bem assessorado, né, tanto pelos professores quanto pelos fisioterapeutas da Santa Casa, né, que também são do nosso grupo, e alguns fisioterapeutas lá do Hospital de Clínicas que também são do nosso grupo, porque eles compram bem as nossas ideias e executam da melhor maneira possível, né? Muito legal. Ô Luiz, então valeu, bom revê-lo. Vamos em frente e vamos manter a população informada desses andamentos importantes, principalmente na área de saúde, que a FEP está, onde a FEP está atuando, para que nós possamos trazer aqui para você, ouvinte, para você, internauta, boas notícias, né? Notícias de alento, notícias de conforto e de segurança para todos nós. É, sem dúvida, eu acho que esse é o processo, né? A gente às vezes adentra a FEP, tudo tão vazio, é bem melancólico, na verdade. Falar nisso, as aulas continuam online, né? Online. As primeiras, né? É. Vamos ver se... Vamos aguardar, esse processo aí de onda dessa semana, para a gente começar. Na onda vermelha, os alunos já de último ano continuam atendendo, né? Sim. Mas as aulas práticas mesmo, a gente teria que aguardar a onda amarela para conseguir que vai acontecer. Então, assim, os alunos estão com muita saudade da FEP, os professores estão com muita saudade da FEP, consequentemente também desse grupo. O ambiente lá é muito amistoso e isso gera, assim, essa saudade, essa vontade que todo mundo está de poder voltar para a nossa comunidade FEP. Com certeza. Luiz, valeu. Prazerzaço. Esse. Todo meu. É o Dr. Luiz Henrique Salles, que é o coordenador do curso de fisioterapia da FEP, é o vice-reitor da instituição, participando do nosso programa aqui nas ondas da Panorama.